Boa noite, feliz sábado. É muito bom começar esse sábado com você. Muito obrigado por você permitir que o nosso culto chegue à sua casa. Nós sabemos que essa semana é uma semana típica, difícil, mas nós cremos numa bênção especial, que é a bênção do sábado, a bênção de Deus na nossa vida nesse dia tão precioso que é o dia de sábado. É quase impossível nós Termos qualquer fala sem que a gente mencione coronavírus, não é verdade? Isso, infelizmente, tem sido o tema dos diálogos, das conversas e também das reflexões. Eu imagino até que você tenha lido muita coisa, visto muita coisa sobre isso. O sermão desta noite não vai tratar do coronavírus. Nós já tivemos muitas informações sobre isso. Nós vamos nos concentrar mais sobre aquilo que a palavra de Deus diz para nós. E ao falarmos sobre a palavra de Deus, nós também não vamos ignorar o coronavírus. Para falar a verdade, antes da gente começar, falando pessoalmente, antes de eu começar a preparar essa mensagem, eu pensei no que seria próprio falar nessa noite nos dias em que nós vivemos. E é por isso que eu decidi destacar, um item que eu creio que nós podemos trazer dessa experiência que nós estamos vivenciando durante esses dias difíceis. E a ideia que eu gostaria de trazer é a ideia da vulnerabilidade. Se existe uma coisa que esse momento de coronavírus está trazendo à nossa consciência, é o quão vulneráveis. Nós somos como seres humanos. Grandes potências não sabem exatamente o que fazer, não existe uma resposta absoluta, a despeito de todo o avanço, de toda a tecnologia que nós temos, nós não temos como conter isso de uma vez por todas. Quem dera se nós fôssemos capazes de fazer isso? Nos sentimos vulneráveis, nos sentimos impotentes diante de um quadro tão drástico como esse, em pleno século 21, a presença de um vírus faz com que o mundo inteiro pare e busque por uma solução em meio a tanta tragédia e a tantas catástrofes. É o mundo da vulnerabilidade. É o mundo da fraqueza. E é por isso que a meditação que nós temos nesta noite tem como título Força na Fraqueza. Bênçãos em Momentos de Vulnerabilidade. O que é ser vulnerável? Nesse slide que eu procurei enumerar alguns itens para nós pensarmos, nós temos algumas ideias sobre o que significa ser vulnerável. E você pode observar comigo esses tópicos que aparecem nesse slide. Vulnerável é ser suscetível ao ataque. Vulnerável é ser incapaz de se defender. Vulnerável é estar exposto na sua fragilidade. Vulnerável é estar sujeito à destruição. Em realidade, vulnerabilidade é uma palavra que vem do latim, de um grupo de palavras no latim, vulnerare ou vulnerables, que transmite a ideia principal de alguém que pode ser facilmente ferido. Um dicionário coloca a ideia de vulnerabilidade como aquele que é derrotável. Eu nunca tinha ouvido essa, essa palavra desse jeito, mas o dicionário... Põe dessa maneira. E finalmente, fechando essa lista, vulnerável é uma palavra para fraqueza. A vulnerabilidade dói mais, e eu escrevi até isso no, no próximo slide para nós observarmos. A vulnerabilidade dói mais quando nós pensamos que nós somos capazes. Quando nós pensamos que somos fortes, quando nós pensamos que nós podemos nos defender, mas diante do conflito, diante da luta, nós percebemos que é diferente. Nós achávamos que seríamos capazes, mas não somos. Nós achávamos que nós éramos fortes, mas não somos. Nós achávamos que nós poderíamos nos defender mas nós não podemos. E a conclusão é a conclusão da vulnerabilidade. Muitos hoje em dia estão comparando o caos mundial que o nosso mundo se encontra com o caos mundial que vivia a Segunda Guerra Mundial. Talvez a comparação, pensa um pouco nas proporções do problema que nós estamos vivenciando, e para pegar a experiência de alguém que viveu na época da Segunda Guerra Mundial, um pastor da Alemanha, um pastor alemão, chamado Dietrich Bonhoeffer, ele escreve algumas cartas da prisão. E essa carta ele escreve entre os dias 29 e 30 de janeiro de 1944. Ele está se aproximando do momento em que ele morre. Nos campos de concentração nazistas. E nessa carta que ele escreve ao seu cunhado, ele fala das experiências das últimas noites. E ele diz assim: Quando as bombas estão explodindo em volta do prédio, não consigo fazer outra coisa senão pensar em Deus. Nesse momento de vulnerabilidade, é, agora é meu comentário, não é a carta dele, ele observa a sua impotência, a sua fraqueza, e ele diz assim, a aflição tem de vir, pelo menos refletindo no caso dele, a aflição de, tem de vir para nos acordar e impelir para a oração. A aflição, a vulnerabilidade, é o momento aonde as bombas estão estourando ao nosso redor. E é momento de acordar, é momento de orar ao Senhor. Orar ao Senhor pela sua graça, orar ao Senhor pela sua misericórdia, orar ao Senhor pela força que nós só encontramos nele. E é por isso que eu gostaria de nesta noite refletir com você, na sua casa aí, um pouco sobre a graça de Deus, um pouco sobre essa graça que traz força, essa graça que nos consegue sobreviver nos momentos de vulnerabilidade. E nos dados que nós vamos observar nas Escrituras Sagradas, nós vamos notar a experiência de pessoas no Antigo e no Novo Testamento que vivenciaram a vulnerabilidade. Que se colocaram diante de Deus e, em oração, buscaram a força que vem dos céus. A primeira, o primeiro exemplo que nós vamos observar nessa noite é o exemplo de Jacó. Nós estamos na altura do livro de Gênesis, capítulo 32. E é curioso que uma das principais palavras na língua hebraica, a língua que o Antigo Testamento foi escrito, para a graça é a palavra hen. E o hebraico, ele traz uma visão muito concreta da realidade. Quando nós pensamos em hen, quando nós pensamos nessa graça, o foco das escrituras hebraicas está nos olhos. Buscar a graça é buscar um favor aos olhos de alguém. É achar graça aos olhos de. E quando nós abrimos o livro de Gênesis, nós observamos a palavra ren para buscar graça aos olhos, acontecendo 14 vezes, acontece muitas vezes. E a principal concentração dessas ocorrências, a história principal, é o capítulo 32 de Gênesis, quando Jacó reencontra o seu irmão Esaú. Você conhece bem essa história. E você percebe aí na tela os versos aonde Jacó, ele está buscando graça aos olhos de alguém, especialmente aos olhos de Esaú. Quando nós vamos ler o espírito de profecia, Ellen White, patriarcas e profetas. Depois você deu uma lida com atenção no capítulo 18. E ela vai retratar para a gente essa jornada de retorno que nós encontramos nessa história de Jacó. Você sabe que ele enganou o seu irmão. Você sabe que ele fugiu por conta disso. Mas agora ele está retornando. 20 anos se passaram. Nesses 20 anos. Jacó teve o tempo de ter uma reviravolta na sua vida. Ele chega na região da sua família, Labão, sem muito dinheiro, sem recurso, mas ali ele adquire muitos recursos. Ali ele adquire uma grande família. Ali Deus o abençoa. E parece que a página está virada, mas nesse momento ele está retornando para casa. E retornar para casa, pelo menos na estrada que levava a sua antiga casa, significa se reencontrar com o seu irmão. Vinte anos se passaram, mas o pecado do seu engano estava sempre diante de Jacó. O passado, a memória o acusava. E nesse momento de viagem, Jacó tem medo. Jacó se sente vulnerável, porque, embora Deus o tenha abençoado durante esses 20 anos, ele sabe que esse dia pode ser diferente. Ele sabe que ele pode pagar agora pelos pecados que ele cometeu no passado. E é por isso que ele teme, ele tem medo de Esaú. Ele tem medo, por exemplo, que Esaú pense que ele está voltando para reivindicar a herança. Aliás, foi Jacó quem recebeu a bênção. Ele foi o primogênito e ele tem, nesse contexto, direito de reclamar. Quem sabe os bens que Esaú tem, porque é ele que ficou ali com os bens do papai e da mamãe que se foram. Mas Jacó, nesse momento de medo, e de vulnerabilidade ele envia mensageiros você pode acompanhar comigo no capítulo 32 verso 3 e Jacó ele tem muitos bens e ele quer usar esses bens para que ele deixe de ser vulnerável para que ele possa se encontrar com Esaú e ao meio da revista Corrigida, vai traduzir de maneira mais literal aquilo que nós encontramos na linguagem em hebraico, no capítulo 32, verso 5, ele vai enviar mensageiros e ele vai falar dos seus bens para que ele possa achar graça aos olhos de Esaú. A nova versão internacional tenta melhorar um pouco essa linguagem para a nossa linguagem de hoje. E vai dizer, ele vai falar dos bens, ele vai enviar mensageiros para que o seu irmão possa recebê-lo bem. E eu leio com você agora, os versos 4 e 5 desse capítulo 32. Jacó diz, por meio do mensageiro, e veja só como ele se posiciona: assim diz Jacó. Teu servo não é o primogênito, não é o senhor, é o servo que está dizendo, o servo de Esaú. E ele diz: como peregrino eu morei com Labão e me detive lá até agora. E veja só a ênfase de Jacó: eu tenho bois, eu tenho jumentos, eu tenho ovelhas, eu tenho servos, eu tenho servas, eu tenho muita coisa. Em outras palavras, eu não preciso dos seus bens, Esaú. E tem mais. Se você quiser algum pagamento da minha parte, eu tenho bens o suficiente para poder te pagar também. E eu estou enviando essa mensagem para anunciar ao meu senhor. Está dizendo aqui o teu servo: para que eu ache graça aos teus olhos graça aos teus olhos. Quando a gente continua estudando essa história, e eu tentei esboçar isso nesse slide que eu estou projetando agora. O mensageiro retorna. E o retorno do mensageiro salienta ainda mais a vulnerabilidade de Jacó. Ele diz: "Esau está vindo, e com ele quatrocentos homens. Há uma linguagem militar aqui, no verso 6, e ao lermos nos versos 7 e 11, Jacó tem medo, ele tem medo, porque enquanto seu irmão está vindo com todo esse exército de homens, o que ele tem é a sua família, ele tem mulheres com ele, ele tem animais, ele está totalmente vulnerável diante da força militar de Esaú. E agora ele parte para uma segunda estratégia. Não bastou o mensageiro falar dos seus bens, agora o que ele vai fazer é separar um presente, parte desses bens, para que Jacó, para que Esaú receba. E ele pensa no verso 20. Eu aplacarei com o presente que vai adiante de mim e depois eu vou ver a sua face. Porventura ele vai aceitar a minha face. A revista, a revista atualizada vai dizer: porventura ele vai aceitar a minha presença. Jacó está aqui usando a força dos seus bens para que ele possa ser aceito. E é interessante que quando você vai observar, no verso 7, quando Jacó separa os seus bens e a sua família em grupos, para que quando o exército de Esaú chegar e a força destrutiva vier contra ele, para que ele possa atacar um grupo e o outro possa fugir, e quando você lê sobre a descrição, no verso 5, perdão a descrição, a descrição no verso 7, dessa separação dos bens. O que nós vemos é algo que não é mencionado lá no verso 5, quando o mensageiro fala dos bens para Esaú. Você lê no verso 7 que existem camelos ali. E também no verso 16, quando você lê a descrição do presente que ele está mandando, entre os animais existem muitos camelos. Em realidade, camelas do sexo é, feminino que estão dando leite. E os comentaristas enxergam aqui algo muito interessante. Dos camelos são o o tipo de animal mais caro de todo esse esses diferentes animais. É, Jacó não menciona isso de início para o mensageiro, mas agora ao separar o presente ele manda os camelos. Para muitos estudiosos, isso indica que Jacó queria surpreender Esaú ainda mais que ouve de todos os bens, mas quando recebe o presente, recebe ainda mais do que aquilo que fora descrito para nós no verso 5 pelo mensageiro. Você percebe como que Jacó está agindo para que ele possa diminuir a sua vulnerabilidade. Mas o que nós lemos, é que todos os seus bens não valem nada. Eles são impotentes para sanar a situação. Quando nós olhamos para a situação deste mundo, os recursos ajudam a investir em tecnologia, na mobilização de pessoas, mas os recursos não são suficientes. Nos sentimos impotentes. Vemos grandes nações tentando resolver o problema, mas as grandes nações, com todos os seus recursos, são impotentes. Diante de algo tão drástico, precisamos de algo maior do que isso. Nos sentimos vulneráveis diante dessa situação. E é por isso que Jacó, na história do capítulo 32, ele continua. E no verso 24, você conhece essa história. Ele começa a lutar com um homem. Que, ao continuarmos lendo a história, descobrimos que é o próprio Deus. Ele vai ver a face de Deus. E ele quer buscar uma bênção desse Deus. E é curioso notar que o homem que luta com ele. Durante toda a noite, está chegando amanhã, e o homem está dizendo: chega, vou, já vi que você é forte, deixa eu ir embora. E então Jacó diz: Não, eu não vou te deixar ir, enquanto você não me abençoar. Jacó lutou aquela noite toda, principalmente porque ele estava preocupado. Com a luta do outro dia. Ele estava preocupado, porque ele era culpado do pecado que ele havia cometido contra Esaú, mas tinha gente inocente que iria sofrer: as mulheres, as crianças, a sua família, quem sabe os seus animais. Muito sofrimento de gente inocente. Hoje também vemos várias pessoas inocentes em sofrimento. E é por isso que ele luta aquela noite. Ele quer ser salvo. Ele quer ter a benção de Deus. Ele quer continuar vivendo. E é por isso que ele chama aquele lugar no outro dia de Peniel. Ele viu a face de Deus e ele foi salvo, ele não morreu. E isso lhe dá forças para a grande batalha durante o dia. Mas eu queria chamar a sua atenção para os versos 25 e 31 que você lê no capítulo 32. Qual foi a real bênção que Jacó recebe para sair para a batalha do dia? Nós temos um Jacó preocupado com a batalha com o seu irmão, se sentindo vulnerável, fraco, incapaz. E a lógica. É que a bênção de Deus, de alguma forma, vai tornar Jacó mais forte, vai tornar Jacó mais vigoroso, vai tirar a vulnerabilidade, a fraqueza de Jacó. Mas o que nós vemos não é isso. O que nós vemos é um Jacó que vai para a batalha, mancando. Ele vai mancando. O homem tocou na coxa dele, nós lemos, e ele vai para a grande batalha do seu dia, do ponto de vista físico mais fraco do que durante a noite. Se teve uma benção que Deus deu para Jacó, foi a benção do enfraquecimento. Ele vai para a batalha mais fraco. Ele vai para a batalha fisicamente, mancando, mas veja a ironia da história. Você conhece o desfecho dessa história? A ironia é que durante a noite ele teve força física, ele prevaleceu, mas não houve real vitória. Tanto é que ele continua lutando, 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 e o homem diz para ele: Ok, você já venceu. Mas a resposta de Jacó é: Não, eu não venci. Eu quero, eu preciso de uma benção. Naquela noite, ele tem força sem vitória. Mas no outro dia, o Jacó que manca, o Jacó que é fraco, o Jacó que foi abençoado pela fraqueza, ele sai para sua real vitória. Que curioso isso! Jacó clama pela bênção e ele recebe essa bênção, mas ele recebe na forma da fraqueza. Ele recebe a bênção mancando e é assim que o seu irmão vai recebê-lo no outro dia, não com um golpe mortal, mas com um abraço e com um beijo. Você sabe do que essa história me lembra no Novo Testamento? Quando eu leio sobre a bênção que Jacó clama, e Deus o abençoa no meio do enfraquecimento, eu me lembro de uma passagem bíblica em 2 Coríntios, no capítulo 12, verso 9, dita por Paulo. E o que Paulo diz aqui. Representa bem a vida de Paulo, mas representa bem também aquilo que nós lemos na história de Jacó. Aliás, os dois estão falando sobre graça, não é verdade? Achar graça aos olhos, que foi o que Jacó encontrou. Mas aqui Paulo também fala da graça. E ele diz: A minha graça te basta, porque o poder se aperfeiçoa. Na fraqueza, de boa vontade, pois, mais me gloriarei nas fraquezas, para que sobre mim repouse o poder de Cristo. A minha graça te basta, porque o poder se aperfeiçoa na fraqueza. Essa é a tradução mais literal do que nós encontramos no Novo Testamento. Mas a Bíblia de Jerusalém traz uma tradução interessante dessa frase, que traz o sentido dessa palavra, como você pode ver na tela. A Bíblia de Jerusalém vai traduzir essa frase: A minha graça te basta, porque é na fraqueza que a força manifesta todo o seu poder. A graça de Deus basta, porque é na fraqueza que a força divina manifesta todo o seu poder. Nós vimos isso na história de Jacó: com toda a sua força financeira, com toda a sua força física, ele se sente vulnerável, porque ele não pode salvar a sua própria vida diante do exército do seu irmão. E é nessa fraqueza é nessa vulnerabilidade que a graça de Deus vai se manifestar e vai mostrar toda a força divina, todo o poder divino no meio da fraqueza. De fato, quando nós vamos para as cartas de 1 e 2 Coríntios, eu fiz um desenho nesse slide para que você note algo interessante. 1 e 2 Coríntios podem ser consideradas as cartas da fraqueza. Não porque elas sejam fracas, mas porque elas trabalham fortemente com o tema da fraqueza. Nesse slide eu destaco, por exemplo, as palavras gregas: Astenis, que é a palavra para fraco, também pode ser traduzida como doente. Essa palavra acontece 26 vezes no Novo Testamento. E você sabe qual é o livro do Novo Testamento onde essa palavra mais ocorre? É em 1 Coríntios, 11 vezes ali. A outra palavra nesse slide que eu quero destacar é astênia. Astênia é a palavra para fraqueza, incapacidade, doença, debilidade. E essa palavra acontece, ocorre 24 vezes no Novo Testamento. E sabe qual é o livro do Novo Testamento que concentra o maior número dessas ocorrências? É Segunda Coríntios. Primeira e Segunda Coríntios podem ser consideradas as cartas da fraqueza. Permita-me mostrar para você alguns exemplos nessas cartas. Comecemos com Primeira Coríntios, que tem Aqui no capítulo 1, verso 27, você pode ler na tela comigo. Olha só como é que ele começa. A carta aos Coríntios, ele vai dizer, você pode ler comigo nesse slide. Deus escolheu as coisas fracas do mundo para envergonhar as fortes. Note como o apóstolo Paulo, ele relaciona as palavras fraqueza e força. Deixa eu dar um outro exemplo, agora vindo do de 2 Coríntios, lá no final da carta, 2 Coríntios capítulo 13, verso 4, leia comigo também nesse slide, porque de fato Cristo foi crucificado em fraqueza. Falando aqui da sua debilidade física no contexto de sua morte. Contudo, ele vive o Cristo ressurreto vive pelo poder de Deus, e agora Paulo vai aplicar este mesmo princípio para nós, porque nós também somos fracos, débeis, vulneráveis nele, mas viveremos com ele para vós outros pelo poder de Deus. Veja como o apóstolo relaciona fraqueza com poder. E é nesse contexto que nós chegamos ao nosso verso principal que nós lemos anteriormente. Eu estou colocando aqui nesse slide, num contexto mais amplo, para a gente ler a passagem inteira que ocorre desde os versos 7 até o 10 do capítulo 12. Dê uma lida comigo nesse texto que aparece no slide. Antes do verso 7, Paulo, que na segunda carta, carta aos coríntios tenta afirmar. A sua autoridade ministerial, que estava sendo questionada, como nós vemos em algumas de suas cartas, ele diz que recebeu uma revelação muito especial, que, do ponto de vista espiritual, ele era um grande apóstolo de Deus, recebendo grandes revelações. Você pode ler sobre isso. Mas quando ele chega no verso 7, ele vai dizer. Mas para que não me ensoberbecesse com a grandeza das revelações, foi-me posto um espinho na carne, mensageiro de Satanás, para me esbofetear, a fim de que não me exalte. E por causa disto, três vezes pedi ao Senhor que o afastasse de mim. E então. Ele me disse: a minha graça te basta, porque o poder se aperfeiçoa na fraqueza. De boa vontade, pois, mais me gloriarei nas fraquezas, para que sobre mim repouse o poder de Cristo. Pelo que sinto prazer nas fraquezas, nas injúrias, nas necessidades, nas perseguições, nas angústias por amor de Cristo. Porque, quando sou fraco, então é que sou forte. A semelhança de Jacó. Paulo poderia ter razões para se sentir forte, para se sentir poderoso. Jacó tinha muito dinheiro, muito recurso, mas isso não foi suficiente. Jacó tinha muita força física para batalhar. Mas isso não era suficiente. No fundo, Jacó era vulnerável, e é por isso que ele ora a Deus, ele luta orando, dizendo: Eu não vou te deixar ir enquanto não me abençoar. Eu sou fraco, vulnerável, me abençoa. Eu preciso viver. Assim também o apóstolo Paulo tinha muitas razões para se sentir forte. Ele recebia revelações que ninguém na época poderia receber. Ele era grande, ele era escolhido de Deus. Mas, ao mesmo tempo, vulnerável. Ao mesmo tempo, fraco. Ao mesmo tempo, impotente porque foi colocado nele, na sua carne. Algo chamado de espinho, mensageiro de Satanás, para me bater, me esbofetear, e essa fraqueza me ajuda a me lembrar que eu não sou forte. Essa fraqueza me ajuda a me lembrar que eu sou vulnerável, e a semelhança de Jacó que ora toda noite lutando, Paulo ora o Senhor, não uma, não duas, mas três vezes. O mesmo Paulo que recebe grandes revelações do Senhor pede que essa fraqueza lhe seja afastada. Mas a resposta de Deus para esse grande homem, o homem das grandes revelações, é dizer: Paulo. Se contente com a minha graça. Porque a minha graça vai tomar a tua fraqueza e vai revelar todo o meu poder, e você vai poder se gloriar. Você vai poder ter prazer nessas fraquezas, porque são nelas que o meu poder vai se revelar. É enquanto você é fraco, que você vai ser forte por meio da minha graça. Nós não sabemos exatamente o que é este espinho na carne. Intérpretes ao longo da história cristã têm debatido para tentar resolver esse problema. A linguagem de fraqueza, como eu já ressaltei anteriormente, na linguagem do grego pode se referir a uma fraqueza de maneira geral ou uma fraqueza específica de uma doença. Pode ser que Paulo tinha uma debilidade no seu corpo, uma doença, que não ia embora. Mas que a graça de Deus seria poderosa o suficiente para que ele fosse forte no meio dessa fraqueza e dessa debilidade. Alguns sugerem uma dificuldade, quem sabe, nos olhos. Outros intérpretes vão para um outro lado, falando que esse espinho na carne, no sentido de mensageiro de Satanás. São forças de gente que está indo contra o ministério de Paulo, que não vão embora, que questionam vez após vez. Nós não sabemos exatamente qual é essa fraqueza, mas nós sabemos que no meio dessa fraqueza, Deus promete se revelar. Deus não promete que Paulo vai deixar de mancar para usar a linguagem de Jacó. O Paulo vai continuar mancando, mas ele vai ser vitorioso, porque é no meio da fraqueza, é no meio da vulnerabilidade, que a graça, o poder de Deus, vai se manifestar. E é por isso que eu gostaria de destacar, olhando para essa mensagem tão importante, esse pensamento que vem de um teólogo. Do Novo Testamento chamado David Garland. E ele diz assim: uma das coisas que eu aprendo lendo essa passagem do apóstolo Paulo. E agora você pode ver entre aspas é de que a graça de Deus não é apenas um favor imerecido que nos salva. Não é assim que nós estamos acostumados a pensar sobre a graça? Graça é um favor imerecido. E é verdade. A graça é isso mesmo. Mas o que o apóstolo nos explica, diz David Garland, é muito mais do que isso. O que nós lemos em 2 Coríntios 12 é muito mais do que isso. A graça não é apenas um favor imerecido que nos salva, mas ela é também uma força que nos sustenta ao longo da nossa vida. A graça de Deus é o poder que nos deixa de pé em meio às fragilidades da vida. A graça de Deus é o poder que nos envolve quando nos sentimos vulneráveis, quando nos sentimos indefesos, quando nos sentimos fracos. É essa graça que vai nos sustentar. Esses são exemplos da palavra de Deus. Na história de Jacó, na história de Paulo, mas certamente esses exemplos precisam ser uma realidade na minha e na sua vida, em pleno século XXI, enquanto uma sociedade inteira luta contra a praga de um coronavírus, no meio da fraqueza e no meio da vulnerabilidade, nós temos uma graça divina. Que não serve apenas como favor imerecido, mas serve também como poder que vai nos sustentar em meio à vulnerabilidade, em meio à fraqueza, em meio à impotência, que os nossos recursos financeiros não conseguem comprar, que a nossa força física não consegue defender e que nem mesmo as grandes revelações da espiritualidade de alguém podem trazer. Mas unicamente o poder de Deus. Eu quero terminar essa reflexão lendo com você um texto que está em Hebreus capítulo 11. Como você bem sabe, esse é o capítulo da grande galeria da fé, que dá exemplo de muita gente. Mas o apóstolo, que queremos ser Paulo, ao colocar essa lista do Antigo Testamento, ele fala que não cabe na lista. Nós vimos exemplos nessa mensagem de Jacó, nós vimos exemplos de Paulo, agora tem exemplos de mais gente aqui. Leia comigo, eu coloquei na tela para facilitar a sua leitura nesse slide. E o texto de Hebreus 11, versos 32 a 34, diz assim: E que mais direi? Tantos exemplos, tanta gente, tantos exemplos de fé. O texto diz. Certamente me faltará tempo. Falta tempo necessário para referir o que há a respeito de. Aqui vem a lista: Gideão, Baraque, Sansão, Jefté, Davi, Samuel, os profetas, os quais, por meio da fé, subjugaram reinos, praticaram a justiça, obtiveram promessas, Fecharam a boca de leões, extinguiram a violência do fogo, escaparam ao fio da espada e agora preste atenção nesse nessa parte do texto. E da fraqueza eles tiraram força. Eles fizeram se poderosos em guerra e puseram em fuga exércitos de estrangeiros. Essa não é experiência apenas de Jacó, essa não é experiência apenas de Paulo, essa não é experiência apenas desses guerreiros da fé, mas falta tempo para a gente enumerar a quantidade de fiéis a Deus que da fraqueza tiraram força, pelo poder que encontramos na sua graça por meio da fé. E essa lista deve continuar hoje, no século 21, com o seu nome, com o meu nome também, e com o nome de vários filhos do Senhor, que estão vivendo em tempos de vulnerabilidade, em tempos de fraqueza, em tempos de impotência. E é verdade, quando nós abrimos as páginas da internet, esse é o sentimento, não é verdade? Vulnerabilidade, impotência, fraqueza. Que dinheiro não pode reverter, que a força física não pode reverter, mas que a graça do Senhor pode a graça do Senhor pode dar força, pode dar proteção e pode se manifestar. Em tempos de vulnerabilidade, você crê nisso? Você crê que do meio da fraqueza, pela graça de Deus, podemos tirar força? Você crê que no meio da vulnerabilidade, podemos nos fazer poderosos em guerra? Essa mensagem do Senhor para nós nessa noite é a mensagem de que podemos encontrar força na fraqueza. É a mensagem de que podemos encontrar bênçãos em momentos de vulnerabilidade. A graça do Senhor nos basta, porque ela vai se manifestar poderosamente no meio da fraqueza. Que o Senhor nos abençoe, que o Senhor cuide de nós, que o Senhor nos envolva com a sua graça e que possamos ter a certeza. De que em momentos de instabilidade, em momentos de completa impotência, nós podemos nos agarrar na graça desse Deus que nos promete: a minha graça te basta, porque o meu poder se aperfeiçoa, se manifesta em momentos de fraqueza. Em momentos de fraqueza. É verdade. Nós temos que nos informar durante esses dias. Nós precisamos tomar medidas para que a sociedade possa ter condições de avançar. Mas Deus estará conosco, com a sua graça, com o seu poder, dando-nos bênçãos no meio de tanta vulnerabilidade. E que quando nós passarmos por esse turbilhão, nós possamos voltar e dizer, como o livro de Hebreus, falta tempo, para dizer de tanta gente que da fraqueza tirou força e pôde ser poderoso no meio da guerra. Nós não sabemos os planos do Senhor, mas nós sabemos que a sua graça nos basta para esta vida e para especialmente para a próxima. Eu gostaria de orar com você nesta noite. Para que a graça do Senhor possa nos envolver e que possamos nos sentir fortes no meio da vulnerabilidade. Oremos. Nosso amado Senhor, nós clamamos nesta noite pela tua graça, nós clamamos pela tua misericórdia. Pai, ajuda-nos em nossa fraqueza, somos frágeis, Somos incapazes, somos impotentes. É verdade que existem muitos recursos humanos, muita ciência, muito dinheiro que pode ser colocado para tentar resolver esse problema no nosso planeta. Mas nós sabemos que tudo isso é insuficiente. Sabemos que tudo isso é um Jacó tentando comprar. Com seus próprios bens, aquilo que não pode ser comprado. Pai, dá-nos a tua graça. No meio da fraqueza, nós oramos para que a vulnerabilidade possa ser um palco da tua glória, possa ser um palco da tua graça, do teu poder que nos fortalece. Nós não sabemos os rumos deste mundo sabemos que o Senhor está conosco, sabemos que o Senhor promete voltar e sabemos que a tua graça não é apenas um favor e merecido que recebemos para salvação, mas é o poder que nos coloca de pé para avançarmos dá-nos Pai mais da tua graça e que embora possamos nos sentir frágeis, possamos encontrar força no Senhor Abençoa cada lá que está agora ouvindo a tua palavra, cada pessoa, cada família. E ajuda-nos a passarmos um sábado muito especial, diante da tua graça e do teu poder, que se manifesta poderosamente no meio da nossa fraqueza. É o que nós oramos, no precioso nome de Jesus. Amém. Que Deus te abençoe e que possamos ter momentos de graça nesse sábado tão especial.